Olá amigos, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é Marcelo Fenol, sou cervejeiro caseiro, e o vídeo de hoje falaremos sobre a fabricação de cerveja artesanal caseira com Kvike, a levedura milagrosa de fermentação rápida e de alta temperatura. Mas antes de mais nada, você gosta do que eu posto aqui? Você também pode me ajudar. Se inscreva no meu canal, clique aí no botãozinho inscrever e ative o sininho para receber novidades como essa. Dê o seu joinha nesse vídeo. É importante você dar esse joinha, é uma forma de eu saber que o conteúdo está bom ou não e eu posso focar na produção de materiais naqueles vídeos que recebem mais joinha. Me siga também nas redes sociais, procurando por Fabricar Cerveja. Conheça também o meu curso de cerveja artesanal.net, um lugar para você aprender aí a fazer sua cerveja caseira. E corra, ainda temos alguma coisa na promoção dos Dias dos Namorados. Use o código AMOR15 durante o mês de junho e tenha 15% de benefício. Tempo limitadíssimo, já está acabando essa promoção. Comente, participe, dê sugestões, só assim eu posso fazer o canal melhor para você. Então, referência de hoje está nesse site aí do Vinipar. Né, um artigo escrito por Mandy Naglish. Quais são os maiores problemas dos cervejeiros caseiros iniciantes? Né? Primeiro problema é o tempo. Nós queremos a cerveja pronta logo, né? Esperar 4 semanas para poder beber a nossa cerveja. Muitas vezes é tempo demais para nossa paciência. Segundo problema é temperatura, né? Muitos de nós não possuímos equipamento, né? Geladeira, um fermentador refrigerado para fazer uma fermentação controlada. É um custo, é uma necessidade para a gente fazer um avanço, mas a maioria de nós que está começando no hobby não tem isso. Eu mesmo levei mais de 2 anos fazendo cerveja até eu poder ter uma geladeira dedicada. Por último, complexidade, né? Ninguém gosta de processos complexos, né? Isso afasta muitos iniciantes da cervejaria, dos cervejeiros, né? Muita gente desiste de fazer cerveja porque acha que essa complexidade vai acabar dando tudo errado e tem medo de fazer, de investir tempo e dinheiro e não conseguir. E o que é a Kvike? Kvike é um fermento antigo, existe há muitos anos e também moderno, né? Ele está aí se difundindo muito nesses últimos anos. Ele tem características únicas que reduz os grandes obstáculos da fermentação. Ele foi originado na Noruega e possui lá cerca de 40 cepas, 40 variedades. E todas essas cepas Kvikes, elas compartilham com algumas características básicas, quais sejam uma fermentação super rápida, normalmente de 2 a 3 dias, tendo as condições ideais para fermentação. São fermentações super limpas, né? Elas não deixam defeitos na sua cerveja. Você não precisa fazer técnicas corretivas de descanso de acetil, de maturação, nada disso. Ela suporta um ambiente super quente, né? Suporta fermentar tanto a 15 quanto a 40 graus centígrados, com variações durante o dia e noite, sem maiores problemas. E são super atenuativas, elas consomem a maltotriose, né? Que isso vai gerar uma atenuação bem alta da tua cerveja, de cerca de 80 a 85%. Por que que vai que é único, né? As cepas são todas altamente tolerantes ao álcool, a maioria delas suporta perfeitamente 14% de álcool, sendo que algumas suportam até 18%. Elas não produzem sabores estranhos, não produzem off-flavors, né? Elas não produzem defeitos como álcool superior e outras coisas, né? Elas possuem ésteres frutados a neutros, dependendo de como você trabalha essa levedura. Se você faz um pitch rate elevado, a maioria delas produz uma fermentação bastante limpa, bastante neutra, enquanto com um pitch rate mais baixo, ela vai produzir ésteres mais frutados. E ela tem um acabamento super limpo, né? Tanto no visual, tem uma floculação muito boa, deixa a cerveja muito límpida, quanto também na sensação. E com Kvikes é possível você beber cerveja em 5 dias depois de fazê-la, né? Você vai deixar 2 dias para fermentação, 1 dia para limpeza aí no cold crash e 2 dias carbonatando, e aí no quinto dia você já está bebendo a sua cerveja. É uma coisa incrível mesmo. Quais são os sabores e os usos da Kvike? Onde é que eu posso fazer essa cerveja, né? Então, as características básicas é que as Kvikes não produzem fenóis, né? Ela não produz defumado, condimentado, picante, banana, né? Não possui álcools superiores nem solvente, né? Elas não têm esses defeitos e também não geram aqueles defeitos comuns do estresse fermentativo das saccharomyces em altas temperaturas, né? As leveduras tradicionais, quando fermentadas em alta temperatura, costumam dar muitos defeitos, até aqueles álcools superiores que geram a ressaca na nossa cabeça e por aí vai, né?
As kvikes geralmente são frutadas, né? Laranja é o sabor mais comum do éster que ela produz e frutas amarelas é o segundo éster mais comum, né? Frutas amarelas que remetem à maçã, à manga, por aí vai, algumas para abacaxi também, né? As kvikes são adequadas para uma série de estilos. Praticamente todos os estilos americanos e ingleses é possível você fazer com kvikes. APAs, IPAs, NEIPAs, Porter, Stouts, Rees, Barley Wines, Cream Ales, American Wheat, né? Por aí vai. Praticamente todos os estilos. Vários estilos ales europeus também, Berdegaard, Altbier, German Ale e por aí vai. Aonde que as kvikes não são adequadas? Elas não são adequadas para aquelas cervejas que pedem ésteres específicos, como German Weiss, né? Que pede não só o condimentado ali do cravo, né? Do 4-vinil guaiacol, né? E também o éster da banana. Cervejas fenólicas, por exemplo, cervejas trapistas, várias cervejas belgas mais fortes, e por aí vai. Lagers em geral, se bem que temos algumas cepas, algumas poucas cepas kvikes que elas conseguem fermentar em temperatura lager e às vezes até menos. E cervejas sours e funk, né? Aqui a gente vai precisar ter outras coisas, vamos precisar ter lactobacilos, vamos precisar ter brettanomyces e outras coisas para fazer cervejas, para pelo menos completar essas cervejas. Posso até usar kvike numa primária, mas vamos precisar de outros bichos para fazer aqui essa fermentação secundária. Quais seriam outros benefícios aí das kvikes, né? O principal deles é que não é necessário resfriar o mosto até 18 graus. Então, mesmo o mosto quente, a kvike tem uma fermentação excepcional. Então, você pode simplesmente baixar ali um pouco a temperatura até os 35 graus. Você vai ter uma economia absurda de água do seu processo de resfriamento. E ali você vai inocular a sua levedura. Vai ser ótimo para ela. Ela vai ter um crescimento e uma taxa de vitalidade excepcional, porque é assim que ela está acostumada a trabalhar. E não vai ser necessário nenhum tipo de controle de temperatura durante o processo fermentativo. Você não vai precisar de geladeira, termômetros, controladores, nada disso, né? Cuidado apenas com temperaturas muito baixas, ali abaixo de 15 graus centígrados, algumas cepas podem acabar parando a fermentação. Então, se você está numa condição bastante fria, o ideal é que você aqueça o seu fermentador. Coloque num lugar da sua casa onde esteja um pouco mais quente do que isso. Como preparar a sua kvike, né? Kvike não requer muita coisa, né? Primeiro, ela não precisa de oxigenação e até mesmo é praticamente impossível a gente oxigenar o mosto acima de 25 graus. Então, sai do fermentador do jeito que está saindo ali, joga dentro, né? Do jeito que saiu da sua panela de fervura, joga no fermentador e manda bala, joga a levedura ali dentro e vai para frente. Praticamente não precisa fazer nada, não precisa botar O2, balançar, agitar, botar aquário, bombinha de aquário, nada disso é necessário. Mas ela demanda mais nutrientes. Por conta dessa ausência do oxigênio, ela acaba que precisa de muitos nutrientes para ter uma boa taxa de fermentabilidade e multiplicação celular. Então, te aconselho que você use Saccharomyces, levedo de cerveja, algum outro nutriente disponível. E num regime bem maior do que a gente está acostumado, né? Te aconselho a fazer uma a três inoculações a cada 24 horas, né? Uma ali no momento que você inoculou a levedura, outra no dia seguinte também. E usar pelo menos 1 grama para cada 10 litros de mosto, tá? Pelo menos isso daqui. Pode até colocar um pouquinho mais. A taxa de inoculação é muito baixa, geralmente 1/5 do normal, ou seja, de 1 a 2 gramas de leveduras fermentam até 10 litros de mosto, tá? Eu recomendo 1 grama para cada 5 litros, mas você consegue fazer às vezes até 10 litros de mosto, dependendo das outras condições, né? Se você coloca uma temperatura elevada e bastante nutriente, você consegue fermentar até 10 litros de mosto com apenas 1 grama. E elas podem apresentar repique, uma estagnação, ou seja, no meio dali da fermentação, quando chega em 2/3, ela pode dar uma parada, né? Pode às vezes ficar um dia para o outro e ficar parado ali em 1020, 1030 de densidade. Então, se acontecer isso com você, é necessário você dar uma ressuspendida na levedura e adicionar mais nutrientes, tá? Para que ela continue e chegue e alcance a FG. E elas fermentam melhor em OGs mais altas, tá? A OG entre 1070 e 1100 são OGs mais adequadas. 1080 é o melhor para ela, é a melhor condição. Fora dessa faixa, use bastante esse regime aqui de nutrientes e mantenha uma temperatura mais alta de fermentação, ok?
Em relação às suas receitas, também é necessário você fazer algum tipo de ajuste. Como elas são muito atenuativas, você tem que evitar essa super atenuação, né? Senão você vai acabar ficando com a cerveja muito aguada e muito alcoólica, perdendo muito corpo. Para isso, você pode adicionar alguns açúcares não fermentáveis, como grãos caramelo à tua receita, maltodextrose, lactose, algum açúcar que não seja fermentável naturalmente e que faça uma misturação sempre mais curta e em uma temperatura mais alta. Eu indico sempre um regime de 68 a 70 graus centígrados por 40 minutos a no máximo 1 hora, tá? Sendo pale ale, você pode até reduzir, às vezes ali 30 minutos é suficiente para você fazer a misturação para uma Kvike. E é onde você vai encontrar cepas Kvike, né? Então aqui no site bit.ly/querokvike, você pode comprar comigo a sua cepa. Hoje, né, no momento que estou gravando esse vídeo, eu tenho 9 cepas disponíveis. São cepas que eu testei todas elas, conheço o comportamento. São cepas que fermentam muito bem a 18 graus centígrados, fermentam a 35 graus centígrados, fermentam em temperatura descontrolada. Todas elas têm alta qualidade sensorial. São cepas que eu aprovei, que eu testei em mais de uma mosturação. Então você pode comprar sem medo, todas elas têm um comportamento similar. Aqui tem um resumo das características sensoriais e lá no site bit.ly, quero que vai, que tem mais informações sobre elas, ok? Também tem um vídeo onde eu falo um pouquinho sobre as características sensoriais com mais detalhes. Se você quiser ainda conhecer mais informações sobre o Kvike, deixo aqui o link para o site do Lars, né? Um norueguês que conhece aí muito sobre leveduras Kvike. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever, de dar o seu joinha, me seguir nas redes sociais, onde eu vou estar postando muitos vídeos curtos, vídeos de dicas fantásticas que não dá para colocar aqui no YouTube. Não se esqueça também de acessar o meu curso de cerveja artesanal.net, um lugar para você aprender a fazer cerveja caseira. E agora, no mês de junho de 2020, usando o cupom AMOR15, você vai ter 15% de benefício, ok? Participe, dê o seu comentário, dê o seu joinha, dê sugestões, só assim eu posso te ajudar também. Se eu não tiver nenhum tipo de feedback de vocês, eu fico criando coisas que eu simplesmente acho que são interessantes, mas na medida que vocês colocam aquilo que vocês precisam de informação, eu consigo converter o conteúdo de canal exatamente para o que vocês precisam. Muito obrigado, galera. Até a próxima. Fiquem com Deus.